celular, isso aí, assim. Passo de dente na sobrancelha. E outra, agora você tá com o bigodinho de novo. É aqui, é um negócio pra travar o bigode. Que isso, isso. Devia ter salvo aquele vídeo seu que quebrou o bigode, seu se enrolando assim, ó. Você quebrou o bigode na mão. Foi, mano. Aí ele fez de novo, demorou, mas fez de novo. É aí, chegamos, galera. Tamo aí pra mais um vídeo, hein? Tamo aí, ó. Tamo aqui na Arena Chicute hoje. É o dia dele. Será? Hoje. É o dia dele perder. Não, hoje é o dia dele tentar explicar a última passagem pelo nosso amador. É, porque o retrospecto dele. Você quer falar o retrospecto dele agora? Ah, vou esperar ele chamar ele. Esperar ele chegar, se apresentar. Eu acho que ele vai querer mentir, né? Eu acho que não tem explicação. Eu acho que não tem, não. Eu acho que não tem explicação. Vamos ver, né? Mas não custa nada chamar. Ele tem uma semelhança com esse profissional com passagem pro clube grande, né, cara? Semelhança com. Sandoval, empresário. Aqui de Barbalha de Bauru conhece Sandoval, que levava pro Guarani, Novo Horizonte, São Paulo, Mirassol. E ele veio de Curitiba, eu acho que ele trouxe, ele tem uma barbichinha, você que tá em casa assistindo agora, presta atenção que ele chegar, ele tá com uma barbichinha aqui, que parece que congelou em Curitiba e ele não descongelou. Ele veio também. Pô, e detalhe que perdeu o celular vindo. Rapaz do céu, como o cara consegue perder o celular vindo, cara? Eu vou perguntar tudo isso pra ele. Chama vamos ele. Vamos ele, lá. Vem pra cá. Rude Show, vulgo Sandoval. O cara que mais faz live lá em Curitiba, rapaz. Bom dia, rapaziada. É uma enorme satisfação estar com o mestre da Várzea. Você tá rouco? É. Mas é aquele negócio, é gratificante estar em Bauru com vocês aqui. E você quis imitar a barba lá do em Bauru, lá em Curitiba, eu sou fã de vocês, então eu só desejo todo sucesso aos mestres da Várzea. É um projeto maravilhoso, onde todo mundo de vocês só tem a agradecer. Tá, mas cheio de resenha. Então, ele mudou o discurso, parece? Mudou o discurso. Parece que ele mudou, no bastidor não era assim. Vou atropelar. E a gente tem um presente aqui. Pode gravar aqui, faz favor. Olha aqui, galera. A gente conseguiu a última camiseta que ele jogou no Amador aqui em Bauru. Quem conhece o grande clube aqui, ó. Desportivo Ameridota. Camisa 10, né? Camisa 10 ele jogou. Hoje ele vai utilizar no desafio. Como é que foi o retrospecto dele? Ele vai colocar e depois ele vai passar o retrospecto. Ó, Rayan. Piramboia. Wendel, Piramboia, que atuaram junto com a lenda aqui. Comenta no vídeo aí a atuação de vocês no campeonato. Tá aqui, ó. Vira lá, pai. Camisa 10. Aqui, ó. 10 da Desportiva. Que isso, hein? Fala pra galera como que foi 181 gol negativo. Goleadas como 15-0, 9-0, 8-0. 7. 7. E você jogou 19 jogos e nenhum gol. Conta pra galera como foi. Olha, eu vou falar a verdade pra você, Renato. Eu acho que... vamos colocar aí 22 anos de futebol. Acho que eu nunca passei tanta vergonha na minha vida igual eu passei no Desportivo. Mas eu honrei o manto, sim. Corri, dei carrinho de cabeça nesse time e construí grandes amigos. E hoje vai ganhar com a camisa do Desportivo. E hoje eu vou ganhar com a camisa do Desportivo. Ele acha que vai ganhar. Pelo menos eu acho que hoje vai ser um golzinho com a camiseta do Desportivo, porque até o Renato fez e eu não. Amistoso, né? Meu mano. Agora conta uma história pra gente. Ele é o cara que faz 2 meses que ele tá em Curitiba, ele tem mais sotaque do que quem nasce lá. Como que é um negócio desse daí? Olha, você escuta piazada, guri. Então, eu escuto isso 3 mil vezes no dia. Mesmo que eu queira policiar um pouco aqui o sotaque do interior, mas eu amo Bauru, mas já tá no subconsciente. Peraí. Subconsciente? Vamos pro desafio, vai. Ô, Sandoval, vamos pro jogo, vai. Vai arrumar nada, cara. Eu tô achando que ele vai ter que voltar pra Curitiba de carona, cara. Mas vamos embora pro desafio, né? Fala galera, e hoje tá aqui, ó. Novamente ele voltou, teve o desafio lá com. Foi com o Cris, Ju? Foi com o Cris. Com o Cris, que tá no Red Bull hoje. Fez gol ontem. E hoje vamos testar a labirintite do homem, né? Que tá no shape, tá lá. Camisa 10, pode mostrar lá. Olha lá. Camisa 10, pô. Camisa 10 joga a bola até na chuva. Então o quê? Vamos dar 10 voltinhas, vai ser 2 chances pra cada, ele vai ter 4 chances, né? Porque a vantagem aqui é nossa, né, rapaz? Então, se acertar o cone, 10 pontos. O cone não, né? O pratinho na gaveta, 10 pontos. Os coninhos no chão, 5 e o gol vale 1. Então vamos pra cima. Cara, assiste, não perde.
Vocês vão dar risada pra caramba. Você já sabe quem é o ganhador já, mas assiste. O ponto já estamos perto do UPA, né? Qualquer coisa é só correr ali. Galera, vou começar. Ah, ele tá não. Ah, não. Ele meteu a 10 no peito. Pra dar sorte. Bom, vai contar aqui, professor? Posso baixar aqui? Vai. Bora, galera! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pode levantar e finalizar, não tem problema. Não, não. A outra é depois, né? É depois? Você só escolhe a bola. Rapaz, você escolhe a bola, você vai bater. Agora vamos ali no Rude, ué. Pode ir. Não, foi rápido. Vai, Rui. Né? Acabou, vai, perdeu a chance. Perdeu a chance, hein? Me traíram. Tá tudo bem? Tá tudo tranquilo? Então tá bom. Ô, Golias. Ele tá confundindo as pessoas? Deixa ele aí. Vamos lá, galera. Agora a vergonha é eu que vou passar. Abaixa a cabeça, três, quatro, abaixa a cabeça, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, vai, Curumim, opa. Caralho, mano. O negócio é triste, galera. O meu rito slow motion. Calma. Ô, louco, mano. Verdadeiro slow. Você pode rodar rápido, pode rodar. Nossa, pai. Aqui tem labirintite, irmão. Vocês viram o desafio do Cris, né, pai? Vai dar ruim. Eu vou na velocidade do convidado do meu parceiro Curumim, né? Vamos lá? Pode ir? Vai. Vamos, Ju. 2, 3. Acelera. 4. Vixe, deu ruim na 5. 5. Vamos, Ju. Mas 5 rodadas tá bom. 6. E aí, Golias? O que tá acontecendo aí, Golias? 7, vou dar o golpe da lagartixa, 7, pai. 7. Vamos. 8. Olha lá, já tá indo ao contrário. 9. Vai, mais uma só mais uma. Vamos. 10. Partiu, Juliano. Pô, de que a bola foi? Foi bem longe o gol. Eu acertei ela, pelo menos? Acertou. Louco, mano. Só um minutinho. Você tá perdido, irmão. Sou eu. Eu tô com café no estômago, tá perguntando. Ó, camisa 10. Aqui. Nem um gol, deixa eu passar. 19 jogo, 19 derrota. É o convidado não, não é? Sou eu. Bora. Pode ir, professor? Você vai contar aí? Vai. Começa a rodar assim, ó.
contrário, mano. Você tá rodando pra um lado, a linha tá pro outro. Mano. Ah, não, eu abro, fecho, fecho, abro. Olha assim, são legal pra caramba. O vídeo é muito longe aí pra vocês fazerem isso comigo. Vai, Rude, o golpe da lagartixa, pai. É agora. Mais uma. Vai, pai, vai, finaliza. Vai, pai, finaliza. E aí, camisa 10? Nem ia vir deitar na gente? E aí, camisa 10? Chega lá em Curitiba e fala, eu deitei na arena, que chute, pai. O que tá acontecendo, pai? Verdade? Saiu de Curitiba pra vir ganhar aqui do Messi. Curitiba, que não sei quem tá o falando comigo, Golias? Quem só fala com o Golias? Quem tá falando comigo, Golias? Quer pra mentir? O bom é que o próximo dele, a bola tá ali no mesmo lugar. Vamos pro próximo. Vamos pro próximo lá, vai. Vamos, deixa aí. Ai, do céu, menino. Não vai, ó, você não vai finalizar nenhuma vez. Você veio de Curitiba, cornetou no programa, cornetou no desafio, que ia ganhar, que não sei o quê. Você não vai chutar uma bola no gol. Você só vai voltar pra Curitiba a hora que liberar o transporte de ambulância, mano. Ó, galera, agora, ó. Transferência hospital. Vou honrar os mestres da várzea, tá? Além de fazer o gol, tá vendo aquele pratinho pendurado lá na forquilha lá? Minha bola vai lá, né? Pode ir. Pode colocar no replay de novo o gol aí que você vai ver que a bola vai lá. Vou representar agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vamos por mim. 7. Opa! 8. Mais uma, 9, vai a última, 10, partiu. Não, vai, não pode dar tempo não, vambora. Vai, pai, finaliza, vou lá. Alô. Ô, mano, ô, velho, chama a câmera pra mim. Chama a câmera pra mim. Olha, ele foi tão bem, cara. A primeira vez que eu vejo um cara cair em slow motion. Cara, a câmera tá no tempo real, o cara tá caindo em slow motion, o cara vai cair devagar assim, ó. Para que isso aí não dá, pai, você me quebra, mano. Olha aqui, ó. Eu tenho certeza que esse desafio aqui foi feito pros caras cornetar essa camiseta 10 aqui, não fez nenhum gol no campeonato amador. Agora aquela lá, né? Trairagem pura. Você sabe. Ah, me ajuda, senhor. Sempre a segunda é que dá ruim. Pode começar? Ajuda eu, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa, garoto. Tá aprendendo. Sentiu, pai? Sentiu? Sentiu o estômago. Deixa eu ver de Curitiba passar vergonha aqui. Aí, pelo amor de Deus, você agora, né, Renato? Bom, como ele vai ter 4 chances, nada mais justo da gente fazer mais uma cada um, né? Ele vai ter 4, vai ter uma a mais. Vai ter mais uma pra cada um. Olha lá, ele. Pra mim já diminuiu um negócio ali que eles já estão acostumados com isso aí. Você é pura trairagem. Então vamos fazer o seguinte, você vai rodar 7 então. Metade. Vamos fazer o seguinte, metade, pra ficar mais equilibrado agora, vamos fazer 5 cada um pra dar uma chance pro menino, vai. Então vai, vai. A partir de agora é 5 cada um. Dá uma chance pra nós sobreviver também, né? Eu com 10 molinho, nem relando na pelota, né? 5? Ah, 5 é gaveta. 5 é gaveta. Olha aí então, Renato, vamos ver a gaveta, vai. 1, 2, 3, 4. 5, partiu, Renato! Ah,
Tá ruim, dá ruim. Porco, mas tá vazio, cara. Café, zero. Ontem, só com maior de 18 anos, né? Bebida. Tomamos um negocinho lá no... Como que é o nome da rapaziada lá, Daniel? Aonde eu tô? Sou Fifeiro. Um abraço, soufifeiro.com. Galera que joga videogame aí, sentadinho no sofá, né? Galera dentro da sua casa aí, né? Jogando os campeonatos. Você tá bem, Renato? Você já imaginou rodando ali? Pra jogar videogame? Faz o teste. Tamo junto, né? Vai pro próximo lá. Olha, agora eu acho que vai dar bom. Mas se rodar devagar, não vai valer. Aonde eu tô? Em Curitiba? Bauru, Curitiba, onde eu tô? Calma, Sandoval, calma. Calma, Sandoval. Que vairagem que vocês são. Vamos lá, vai. Fala nada. Vamos lá, Rudy, vai. Uma. Duas. Três. Quatro. A última, hein? Ai, meu Deus. Ainda acertou ainda, cara, meu Deus do céu. Pariu. Acertei o gol? Você virou o jogo agora. Acertei o gol? Acertou o cone, já fez cinco pontos. Verdade? Obrigado. Uhul! Pelo menos um gol. É o Curumim, vem aqui, mano. Cinco, vamos acertar a regra. Né, que ele acertou o Coninho, vale 5. Eu fiz 2 gols, Juliano fez 1, Curumim não fez nenhum. Então o Curumim vai fazer agora, o Juliano tem a última. Vai dar pra gente ganhar, hein? Dá, lógico que dá. Acertar o pra ele. Se eu acertar o Cone, pronto. Pô, 19 jogos, 19 derrotas, última passagem. Não, não vai ser aqui que ele vai ganhar, não. Foi de um monte de ano o cara vem pra Bauru e ganhar do Mestre da Vars, aí não, né? Não. Só que, não, né? Não. A gente achou que não ia ter desafio pro Instagram. Mas vai ter. Vai sim. Com certeza. Faz assim com a coxa, pai. Nossa, pai. Depois da continuação da canela. Agora. Depois da Covid. Não, o jogador... que é essa, mano? Como é que assim, do cor da pele, pai? Nossa. Ah, que é isso? Onde é a panturra? A panturra, o jogador tem panturra. Covid-19. Desgraça. Meteu o Sandoval sem panturra? É, você quer ser jogador, né? Você que tem o sonho de atuar pelos campos do nosso Brasil. Procura o Sandoval. Entra em contato lá. @RudeShow. O mestre de Curitiba, piá. Eu tô girando já, tá? Mas é que eu saio pra bater, só. Olha que tá parecendo podo quando o povo anda. Bora lá? Então vai. Pô, sim, você tem que acertar o podo, cara. Vamos lá, Tá devagar, hein? Atrai lá, ó. Tá devagar, pra mim tá devagar isso aí. Tá bom, tá devagar isso aí, vai. Quatro, tá último. Tá último. Vai. Cinco. Vai, pai. Vai, a bola de baixo, na outra bola. Vai, pai, pra mim. Tentei buscar o Cone, não deu certo. Ficar sentado um pouquinho aqui pra recuperar, que se eu levantar eu caio agora. Você vê que hora que ele foi se ajeitar, ele fez assim. Coloca o erro aí. Soltando o Street Fighter. 5x4, né? O visitante tem que ficar lá no meio, lá, ó. Rodar no meio. Então vamos, né? Minha... sequência de ouro. Ó, tá 5x5. Ele tem mais uma, você tem que acertar pelo menos o Cone. Então vamos. É 5 hortinhas, né? Se acertar o Cone, ele vai pra 9. Então. E a última ele vai rodar 10 de novo. Não, é 5. A regra é nossa. A regra é nossa. Então vai. Vai, Dani. Pega do lado aí, camisa 10. 1. 2. 3. 4. 5. Vamos lá. Karma. Chupa, piá. O que aconteceu com o guri? Ei, piá, guri. Cara, cara de gol contra. Ó, aquele pé, ó. Vamos chegar naquele... aquele pênalti em 2016 que você pegou contra o Redentor. Tava 8x0. É, que você pegou a bola, beijou a bola, ergueu pra torcida
e o treinador olhou pra você e gritou: você não, você não. O que aconteceu naquele momento? Nada a declarar. E ó, tá perdendo aqui de novo. Tá 9 pra nós. Ele vai ter que acertar o coninho ou, né, o pratinho que vale mais. Então, ele vai rodar 10 agora, né? Nada mais justo. Já sabe. Ele perguntou por que ele vai rodar 10. Aqui, ó. Olha o Salvador. Porque a regra é nossa. A regra é nossa. Ele vai rodar 10. Hoje ele veio, né? Veio. Mas não tá fácil não, hein? Tô indo bem, tô treinando, tô me cuidando. Saúde. Parou de balada? Não tá 100% não, porque já tô ruim, pai. Isso que eu nem bebi, hein? Se eu bebo? Se eu bebo, eu fico tonto. Aí já era, lembro de nada. Bora pros 10 do Rude. Depois nós volta aqui pra comemorar a vitória. Pra cima. Só a última, pai. Passa o bastão, pai. Tô passando o bastão pra você. Ah, já desceu. Olha aqui, ó. Eu tô vindo de muito longe. Tem como mudar só assim, né? 10. Você vai honrar o número da sua camisa. Grava por mim ali. 10. Fala pra ele. É, ele veio, o Piá veio de Curitiba pra cá, a gente tem que deixar bem claro. O programa é o Mestre da Várzea, não o Mestre do Piá, não o Mestre do Rude. Do Guri. Então assim, desafio nosso, regra nossa. O convidado obedece. E como sempre ele perde, vai ser 10 girada. Pode ir lá, ele vai fazer 10 giradas. Camisa 10? Camisa 10, 10 giradas. Depois que ele jogou 299 jogos, tomou 385 gols e fez um, pô. E só fez um porque o Mestre da Várzea salvou ele. Ô, Rude, fala pros caras, qual foi o gol mais bonito que os times já fizeram em você? Foi de quem? Manda um abraço pra ele aí. O Wendel Felipe. O gol mais bonito foi o Wendel Felipe. Sabe como foi o gol dele? Contra. Um abraço pra você, viu, Wendel Felipe. Vamos, bora, Rude. Bora! Calma. Pode? Tô em Bauru e tô em Curitiba. Ah, em Curitiba. Mas por que que... É reto, tem que ficar, ó. Camisa 10. O professor tá ali, tá quietinho hoje. O professor Ele tá achando que é fatura de telefone, que fecha na metade. Ô, vem aqui, pai. Que na metade é fatura de telefone. Vai, plano móvel. O professor tá ali. Vamos, Rudy. Vamos, Rudy. Pode começar. Uma volta ainda. Vai mais rápido. Vai voltar aí, professor. Dois, rápido. Vai. Vamos, Rudy. Três. Vamos, Rudy. Rápido. Quatro. Vamos, Rudy. Vamos, Rudy. Rápido. Quatro. Vamos, Rudy. Na 4 você já caiu, pô. Eu ia dar uma chave, deixar você ficar só 5 voltas. Tem uma coxinha aí, não? Jogador caro. Jogador caro. Desistiu? Desistiu? Trairagem da desistiu porra. Desistiu ou vai tentar de novo? Não, trairagem da então porra. Você vem lá de Curitiba, não vem mais tirar a gente. Falar que a gente perde, que vai passar o carro no desafio, porque aqui quem manda somos nós. Entendeu? Você é o melhor camisa 10 do Amador até hoje. Liga uma. Você é lindo. Gatinho. Esse aí também já foi. O Murilo de Boracé 10 é você. Ó, você quer mais uma chance? Camisa 10, rapaziada, camisa 10. Quer mais uma chance? 5 voltas, vai. Não. Aqui a regra é nossa. Deixa ele conversar, ele quer conversar com o Golias. Ele quer conversar comigo. Cadê o Golias? Golias. Renatinho aqui. Morreu. O bigode aí. Morreu. Vamos terminar o vídeo assim? Não foi. Vamos terminar o vídeo aqui? Vamos. Não teve jeito. Vamos fazer companhia pra ele aqui, pai? Vamos aqui. Ô, rapaziada. Agradecer aqui a galera da Arena Chicute, né? Que cedeu o espaço pra gente gravar. Espaço sensacional, hein? Você que tem sua turma aí de semana, quer jogar bola, entra em contato aqui com a galera. A gente vai deixar o arroba deles aqui embaixo, o telefone também. E já agradecer o Guilherme lá por abrir as portas pra gente. E também, né, deixar claro aqui que nosso amigo, nosso seguidor, nosso companheiro aqui, nosso amigo pessoal, hoje ele mora em Curitiba. Corneta pra caramba, faz as lives lá, né, Curitiba, né, Júlio? Faz. Só que vive falando, eu vou ganhar do Mestre da Várzea. Na hora que eu fui em Bauru, eu ganhei do Mestre da Várzea. Ô, produção, faz favor, pega o tênis que ele ia participar do desafio. Pode pegar lá. Pode falar aí, Júlio. Quanto a produção vai buscar?
Depois, você que não segue o Rude Show, você vai ver no Insta dos Mestres da Várzea o trecho da live dele, em que ele vai falar quem é o mestre da Várzea de Bauru. Quem são os mestres da Várzea de Bauru? Ele vai falar pra nós. Hoje não deu pro Coach Sandoval. Não deu. Agora! Falar sério. Então ela tá brincando, realmente. Vocês são os mestres da Várzea mais traídos. Olha, eu tô aqui pra falar também. Não tivemos um bom desempenho no campeonato, não. Mas aqui, ó, pra mostrar que o futebol também, além de tudo, você construir amizades. Amizades no futebol eu construí nesse grupo aqui. Queria mandar um abraço pra Gabriel Saracini. Wendel Felipe meteu aquele gol contra lá, mas é amigo meu. Piramboia. Piramboia. Cacá. Vai lembrando, come lá, então, carinha lá do lanche lá. Esse era meu volante. Deixa eu falar aqui, rapaziada, também deixar um abraço pro Laércio. Laércio, a gente fez essa brincadeira, mas o Desportivo é enorme. Faz a sua luta para participar do campeonato, tá sempre presente. Parabéns pela equipe. O único erro seu foi contratar o Rude Show uma vez na sua vida. Mas do resto tá tranquilo. Um forte abraço. Galera, olha aqui o que ele veio participar. All-Star Cano Alto, pô. Não dá, pai. Olha aqui, galera. Você vai pra um desafio de futebol, por um mim. E você vai postar Cano Alto? Sabe quem que ele lembrou? O Lucas Rocha. Põe o Lucas Rocha aí. Põe a foto do Lucas aí, o traje que ele foi fazer. Mas ó, aqui pro All-Star, tchau, não patrocina a gente. Um abraço. Galera, vamos fechar aqui no nosso. Que perdeu, derrota. Né, não tem jeito. Deitou. 9x5 pra nós? Olha aqui. 9x5. Pera aí, gostaria de saber quanto mestre da Várzea. Vamos chegar lá. Vamos lá. Mesmo. Vai, Ju. Nós vamos sim, pode ter certeza. Nós somos os Mestres da Várzea. Valeu, show, Rude Nada. Tchau, curte, compartilha. Segue lá.